الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كل أمتي معافى إلا المجاهرين وإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستره الله عليه فيقول يا فلان عملت البارحة كذا وكذا وقد بات يستره ربه فيصبح يكشف ستر الله عنه أو كما قال عليه الصلاة والسلام Estimados irmãos, vamos abordar na conversa de hoje as consequências da exposição do pecado. Allah subhanahu wa ta'ala no Coran ordena-nos a obedecer às suas ordens, seguir as ordens do seu mensageiro Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala no Coran informa-nos que o homem foi criado fraco, o homem peca em natureza humana. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: Kullu bani Adam khata, todo filho de Adam peca, é pecador, e o melhor dentre os pecadores são aqueles que se arrependem. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz nos ahadiths autênticos que Allah subhanahu wa ta'ala criou um homem, sem dúvida, com esta natureza de pecar e de transgredir. Essa é a natureza do homem. O profeta sallallahu alaihi wa sallam no hadith, o que diz? Se os homens não pecassem, ou se vocês não pecassem, Allah subhanahu wa ta'ala criaria outras pessoas, traria outras pessoas que iriam pecar e iriam pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala e Allah iria perdoar essas pessoas. O que se entende deste hadith é que a natureza humana é esta. O hadith não nos incentiva a pecar, não. Mas está a dizer que é natureza humana. As pessoas pecam. E nos pecadores nós vamos ver, ou nas pessoas no geral, vamos ver que existem dois grupos. Uns pecam e pecam mais, outros pecam menos. Uns pecam e arrependem-se perante Allah subhanahu wa ta'ala daquilo que é transgressão, daquilo que foi a transgressão. E outros são obedientes, não quer dizer que eles não pecam, mas eles estão mais inclinados para a obediência do que para a desobediência das ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Nós vamos encontrar outras pessoas que, para além de pecar, essas pessoas estão satisfeitas com o pecado, sentem-se bem com o pecado. Expõe o pecado. O desejo é das pessoas todas praticarem aquele pecado que ele está envolvido. Eles sentem-se bem. O que fazem? Eles incentivam ao pecado. Eles relatam aquilo que eles praticam às outras pessoas, com o intuito de transmitir o mal que eles praticam. Prezados irmãos, este é um comportamento negativo. Este comportamento Allah subhanahu wa ta'ala condenou no Coran. Allah subhanahu wa ta'ala fala relacionado àquelas pessoas que simplesmente gostam, não praticam. Gostam que a obscenidade seja espalhada. Gostam que o pecado seja comum. Gostam, é gostar. Só gostam que isso acontece. Allah subhanahu wa ta'ala, essas pessoas terão um castigo doloroso. Onde? No dunya e no akhirah. Isso começa aqui no dunya. Por gostar, não por praticar. Inna alladhina yuhibbuna
Na verdade, aqueles que gostam que a obscenidade seja espalhada nos crentes, gostam, têm este prazer, sentem-se com muito prazer que isto acontece. Eles não são pessoas que defendem a modéstia. São pessoas, quando se fala, por exemplo, das ordens de Allah subhanahu wa ta'ala prevalecer, as mulheres devem ter o seu direito de andarem bem vestidas, cobertas. São pessoas, não, nós temos que deixar elas livres. Elas têm o direito de andar como elas querem. São pessoas que estão a defender aquilo que eles acham. Gostam que a imoralidade prevaleça. Allah subhanahu wa ta'ala menciona neste versículo do Coran, لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Essas pessoas terão um castigo doloroso nesta vida, assim como no além. Se nós formos a ver o hadith que eu mencionei logo no princípio, o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, كُلُّ أُمَّتِي مُعَافَ إِلَّا الْمُجَاهِرِينَ. Todo o meu umma será perdoado. Allah subhanahu wa ta'ala irá perdoar, com exceção dos mujahir. Com exceção dos mujahir. Quem são os mujahir? O hadith do profeta sallallahu alaihi wa sallam aqui, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, وَإِنَّ مِنَ الْمُجَاهَرَةِ, faz parte do mujahara, ainda não definimos, faz parte do mujahara, a pessoa expor o pecado que ele praticou na noite, Allah ocultou, e ele vai expor aquele pecado ao amanhecer. O que ele diz? Diz para os seus amigos, diz para as pessoas, sabes, ontem à noite eu pratiquei isso, pratiquei aquilo, ontem à noite eu estava envolvido, eu me envolvi com a tal mulher, não é? Aquela moça que você está vendo, ontem à noite estava comigo. Então ele expõe o pecado que Allah subhanahu wa ta'ala ocultou. Allah subhanahu wa ta'ala oculta aquilo. Talvez ele vai se arrepender. Talvez ele vai pedir tauba. Ele vai estar com remorso daquilo que ele fez. Então o que ele fez? Allah oculta. O que ele faz? Ao amanhecer, ele vai expor tudo aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ocultou-lhe. Então isto é mujahara, é expor aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ocultou. Portanto, é a exposição. Praticar um pecado publicamente. Para toda a gente ver que eu estou a praticar este pecado, como se estivesse a desafiar a Allah. Você proibiu, eu estou aqui a praticar, o que vai acontecer comigo? É a tal exposição do pecado. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, este não será perdoado. Por que nós temos que mencionar este hadith nesta sequência ou nesta vertente? Se o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz que Allah subhanahu wa ta'ala vai perdoar as pessoas todas, o princípio deste hadith diz isso. Kullu ummati mu'afa. Todo o umma do profeta sallallahu alaihi wa sallam será perdoado. Temos outro hadith para conjugar isso. Que Allah subhanahu wa ta'ala perdoa os nossos pecados. Ou seja, com tauba, nós pedimos arrependimento. Arrependemos perante Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala perdoa. Há vezes em que o perdão de Allah não necessita do nosso arrependimento. Allah quer perdoar e perdoa sem sequer você se arrepender. E no dia de Qiyama isso vai acontecer. Como o hadith aqui menciona, que no dia de Qiyama o hadith foi narrado por Abu Huraira radiallahu anhu. O hadith está no Bukhari do Muslim. Abu Huraira radiallahu anhu diz que o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, ou eu ouvi o profeta sallallahu alaihi wa sallam dizendo, yudna al-mu'minu yawma al-qiyamati min rabbihi hatta yadda'a kanafahu alayhi fayuqirruhu bidhunubi. Allah subhanahu wa ta'ala dirá para o seu servo no dia de juízo final. Allah estará próximo a ele e dirá para o seu servo no dia de juízo final. Ata'arifu dhamba kaza wa kaza. Ata'arifu dhamba kaza wa kaza. Você recorda de este e aquele pecado que você praticou neste e naquele dia? Então, outro hadith diz que o servo vai estar tão preocupado, com tanto medo, que ele vai dizer, hoje eu vou me destruir. Será a minha destruição. Allah subhanahu wa ta'ala vai dizer ainda, você recorda outro pecado que você praticou no tal dia, na tal hora, no tal lugar. Então, isso ainda vai piorar a situação dele. Ele vai admitir, oh Allah, sim, eu reconheço, eu lembro do tal pecado que eu pratiquei na dunya. Então, o profeta, Allah subhanahu wa ta'ala dirá, فَإِنِّي قَدْ سَتَرْتُهَا عَلَيْكَ فِي الدُّنْيَا. Eu ocultei este pecado para ti no dunya. Eu ocultei. Ninguém teve conhecimento disso que você praticou, eu ocultei. E o profeta, o hadith ainda diz, وَأَنَا أَغْفِرُهَا لَكَ الْيَوْمِ. Eu ocultei,
ninguém sabe, e eu hoje vou te perdoar. Ele não pediu perdão. Não pediu perdão. Allah subhanahu wa ta'ala vai perdoar este indivíduo no dia do juízo final, em pecado que ninguém sabe que ele tenha praticado no dunya. Então Allah subhanahu wa ta'ala vai lhe perdoar, fayu'ta sahifata hasanati, e ele vai receber o seu registro de boas ações. Noutras narrações vem que Allah subhanahu wa ta'ala irá até converter as más ações em boas, e ele vai dizer: Allah, tem outro pecado que eu fiz, não estou vendo aqui. Né? Tal pecado que eu fiz, tal outro que eu fiz, não estou a ver aqui. Então, isso mostra a misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Ulama já mencionou isso, com exceção de Mujahir, aquele que pratica o pecado abertamente e expõe o seu pecado, quer mostrar as pessoas todas daquilo que ele praticou. Uns dizem que o motivo até pode ser: você ocultou os defeitos, os pecados de alguém aqui no dunya. Então Allah subhanahu wa ta'ala também irá fazer a mesma coisa contigo no dia do juízo final, como o hadith do muslim narrado por Abu Huraira radiallahu anhu, diz o profeta sallallahu alaihi wasallam, diz: la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawm al-qiyama. Nenhum servo oculta os defeitos e os pecados do outro servo aqui no dunya, sem que Allah subhanahu wa ta'ala também oculta os seus segredos e as suas falhas no akhirah. Hoje nós, quando deparamos com problemas, segredos, falhas de outras pessoas, a primeira coisa que nós queremos fazer é tirar foto. Esta foto é para fazer o quê? Ou para chantagear a pessoa: olha, eu vi, eu estou a par daquilo que você fez, eu vou publicar nas redes sociais daquilo que você fez. Esta é a curiosidade que nós temos, esta é a ansiedade que nós temos em denegrir outras pessoas e não ocultar, e não proteger. Nós queremos que a pessoa fique denegrida, nós queremos que a pessoa fique, não é, mal olhada na sociedade. Então nós sempre chantageamos, mandamos aquela foto para ele saber que você tem. Não é? Às vezes até diz: está bem, eu já paguei. Depois de um tempo, volta a mandar para saber que eu tenho aquela foto que você, daquilo que você fez. Eu tenho a foto, a qualquer momento eu poderei expor aquilo que você fez. Tendo aqui o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam: aquele que ocultar, não é, os segredos, não é, os defeitos de um muslim aqui no dunya, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: não tem servo que oculta segredo de alguém aqui no dunya sem que Allah oculta os seus segredos também, os seus defeitos também no akhira. Isso é uma boa nova, é uma garantia que nós temos aqui no dunya ao se aperceber defeitos de outras pessoas. Portanto, o mujahir, aquele que pratica pecados abertamente, expõe os seus pecados, o ulama diz: estas pessoas não farão parte desta misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala no dia do juízo final. Outro aspecto, prezados irmãos, no que diz respeito às consequências dos pecados que nós praticamos abertamente, aquele pecado que nós fazemos sem nenhum receio, em frente das pessoas, publicamente, nós nem sequer imaginamos os efeitos colaterais dessa transgressão e desses pecados. Nem sequer imaginamos. Tendo duas vertentes aqui por mencionar. Primeiro, o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam diz: man dalla ala khair falahu mithlu ajri fa'ilihi. Aquele indivíduo que indicar uma boa ação, aquele que for a praticar, por ter sido indicado por uma certa pessoa, esta pessoa que indicou ganha a recompensa daquele que praticou. Você praticou uma ação abertamente, as pessoas viram você a praticar aquela boa ação abertamente, e as pessoas passaram a fazer aquilo que você praticou, você nem sequer disse para eles para praticarem, mas você praticou uma boa ação abertamente, as pessoas viram e as pessoas passaram a praticar aquela ação que você também praticou, você já ganha recompensa por todos aqueles que estão a praticar aquela boa ação. Esta é a primeira parte desses dois pontos que eu mencionei. O segundo é o hadith onde o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: وَمَنْ دَعَا إِلَىٰ ضَلَالَ. E aquela pessoa que chamar para a transgressão, para o desvio, para a perdição, para o pecado, ele terá o pecado equivalente a todos aqueles que forem a praticar aquele pecado. Todos que forem praticar aquele pecado, aquele que chamou também terá porção naquele
aquele que foi o mentor da ação terá pecado de todos aqueles que forem a praticar. Você no dia de Qiyama chegar perante Allah subhanahu wa ta'ala com montanhas de pecado que você nem sequer reconhece. Pecado de zina, pecado de roubo, pecado de consumir juros, pecado de desobediência aos pais, pecado da pessoa não ter uma boa... Tantos outros pecados que ele nem sequer praticou no dunya. Então ele poderá perguntar, e Allah, eu não pratiquei esses pecados todos. Você não praticou, mas você foi o motivo das pessoas praticarem este pecado. E este pecado não é que as pessoas que praticam não têm pecado de praticar. Também têm pecado. Você também ganha o pecado equivalente sem diminuir o pecado daqueles que estão a praticar aquela ação de desobediência, como o Hadith claramente menciona. Aquilo que o Coran menciona, لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ. No dia de Qiyama, essas pessoas, os autores, os mentores, irão carregar os seus fardos, os seus próprios pecados, vão carregar no dia de Qiyama, e o pecado daqueles que eles desviaram também você vai carregar este pecado. Portanto, é uma coisa que nós temos que refletir sempre que nós temos algo a praticar. E isso está a acontecer muito na nossa comunidade, na nossa sociedade, começar da nossa forma de viver, começar dos nossos relacionamentos, dos nossos casamentos, dos nossos dias de festa. Nós estamos completamente desviados e alguém começou isso. E isso está a virar moda. Vários aspectos que eu poderei aqui mencionar. Está a virar moda. Nós nem sequer imaginamos a consequência daquilo que nós estamos a praticar. Nem sequer imaginamos. Então, é importante nós termos em consideração essas coisas. No dia de Qiyama, você chegar perante Allah subhanahu wa ta'ala, era uma pessoa que as pessoas consideravam como se fosse uma pessoa que tem muito respeito para com os seus pais. Por exemplo, uma pessoa que praticava muitas boas ações, mas encontra no registro dele desobediência aos pais. Encontra como se fosse um alcoólatra. Encontra-se como uma pessoa que se envolvia em transações de juros. Encontra como se fosse uma pessoa que praticava todo tipo de pecados. Mas ele não praticou. Por quê? Se tratou daquele jovem. Se tratou daquele jovem que ia relatar ao amigo. Olha, eu fiz ouvir bem meu pai hoje. Eu lhe zanguei bem. Está demais esse cota. Então, ele está a falar para alguém que tem muito respeito com o pai dele. Às vezes, nem sequer concorda com tudo que o pai dele diz. Respeito, tem respeito com o pai. Mas esse jovem está aí lá dizendo, olha, eu lhe fiz ouvir, falei. Às vezes, faz isso em frente do amigo. Então, aquele amigo que tinha certo respeito com o pai, disse, pá, o meu cota, de facto, também está a mexer o saco. Então, ele muda de comportamento, começa a falar mal com o pai. Começa a tratar mal o pai. Então, o pecado deste segundo também vai para aquele que veio contar. Diz, eu faço isso, eu faço aquilo. Nas transações comerciais, tem um amigo que está a tentar de todas as formas de subir o seu negócio. Pede empréstimo, ninguém lhe dá. Diz, olha, pai, faz como eu faço. Vai lá para o banco, vai fazer um empréstimo, você vai ganhar um dinheiro, depois você resolve esse problema. Ele nem sequer faz isso. Chega lá no dia de Qiyama, bem, por que você estava envolvido em transações de juros? E Allah, eu nunca fiz isso. Você não fez. Mas você que deu ideia a alguém para ir fazer empréstimo no banco, que é transações de juros. Você vai ter que pagar consequência disso. Hoje os nossos namoros, infelizmente, quando eu digo namoro, as pessoas logo pensam antes do casamento. Tem namoro depois do casamento, islamicamente é isso. Mas hoje, quando há noivado, faz o noivado, faz o pedido de casamento, é como se fosse aqueles dois já podem aparecer na sociedade. Como se fossem? Como se fossem? Como se fossem? Não fosse nada, não é? Como se fosse nada, como se fossem casados. E ninguém acha isso como uma coisa errada. É super normal. É super normal. O matreco é aquele que fez pedido e está separado. Esse é o matreco. Então, o outro também já passa a fazer a mesma coisa. Já fez pedido, já sai também com aquela moça. Vão jantar, viajam. Aquele que começou isso, outros que viram, de quem ele viu, passou a fazer, também tem porção do pecado. Os nossos casamentos como é que são? Hoje, infelizmente, isso é direto. Os nossos casamentos hoje são casamentos que não tem barraca, só tem barraca.
tem baraka. Chama Molana para fazer kirat. Kari sabe, vem fazer kirat. Kari sabe, dá um alto kirat, até quase vejo arrebentar. Depois chama o Sheikh, faz doa. Faz doa lá, tem um jantar, acabou o jantar, vamos abrir sala. Altos passos, música, né? E tua filha, tua esposa está a dançar grudado com o homem. Haram! É o que acontece nos nossos casamentos. E depois de um ano, esse casamento acabou. Molana, faz doa. Faz doa. Essa situação é humilhante na nossa família. Você não sabe onde começou isso. Naquele dia que estamos todos à procura de baraka, quando se casa, o doa que se faz é barakallahu lak, wa baraka alayka, wa jama'a bainakuma fi khair. Que Allah abençoe a ti, que Allah abençoe a tua família e junte vocês com baraka na paz. Naquele dia nós já assinamos e carimbamos para fazer o quê? Que este casamento não seja, eles não sejam felizes. Não há felicidade na desobediência às ordens de Allah. Não há. Há pessoas que, se você acha que deve escutar música, escuta lá em casa sozinho. Quer dançar? Dança com a tua mulher lá no quarto. Não publicita isso. Não faz com que as pessoas vivam isso. Todos aqueles que estão naquela aglomeração, que estão a escutar aquela música com conteúdo haram, o pecado dele vai para os mentores daquilo. Aquele que diz, vamos pôr a música, e você aceitou, todos esses têm porção naquilo. Por que você tem que passar por essa situação? Por quê? Então nós temos que refletir, prezados irmãos, estamos aqui a fazer um pecado, estamos a expor um certo pecado. Estamos a fazer abertamente, estamos a desafiar Allah. Tem um momento em que nós estamos à procura de baraka. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, não entrará no Jannah o dayuth. Você está toda hora aqui fazendo salat, doa, Jannah. O profeta diz, o dayuth não entrará no Jannah. Quem é dayuth? Alladhi yuqirru al-khubuth fi ahli. Aquele que permite a pouca vergonha, a obscenidade dentro da sua família e dentro da sua casa. Não está preocupado, a filha sai com quem? Vai viajar com quem? A esposa dele ficou com quem? Está nesse lugar, neste casamento, a filha, a esposa está a dançar grudado com um homem estranho. O profeta disse, não entrará no Jannah. Às vezes uma pessoa, mashallah, que a gente sabe, que reza, faz recitação do Coran, mas chega este momento, às vezes ele não tem essa iniciativa. Não é ele. É quem? São as mulheres. As mulheres que dizem, nós temos que fazer. Olha, é uma vez só, nós temos que fazer isso, é um dia só. Então o marido diz, eu não tenho como fazer nada. Tem sim! Allah deu uma responsabilidade a ti, você é chefe da família. Não e não! Você é chefe da família. Allah não deu essa responsabilidade a ti para obedecer a tua mulher. É para você ser chefe da família. Isto não. E ponto final, vai ficar zangado 2 dias. Mas a ordem de Allah não pode ser quebrada. É este poder. Por isso que Allah deu o poder do talak a ti. Porque mulher zanga toda hora. Você já teria mais que 5 mil talaks. Allah deu este poder ao homem. Você é chefe da família. Olha, quero fazer essa festa. Façam como vocês quiserem. Se nós estamos a convidar as pessoas, nós não vamos fazer isso. Não vamos expor aquilo que vai dentro de nós para as pessoas. Nós não podemos fazer isso. Quer dançar, quer escutar música, faz dentro da tua casa, faz lá, faz tudo e mais alguma coisa. Não traga isso de forma pública. É haram. Nós estamos a desafiar Allah subhanahu wa ta'ala. E todo aquele que estiver neste ajuntamento, se tratar de desobediência e há pecado para ele permanecer naquele lugar, o mentor daquilo também terá o pecado desta desobediência. Prezados irmãos, a consequência disso é muito grave. Allah subhanahu wa ta'ala diz no dia de Qiyamah, as pessoas todas terão que pagar por aquilo que fizeram. O Ulamás menciona uma passagem, um sheikh menciona num livro, para dar continuidade a este aspecto de você ser o mentor de uma ação errada. Tinha um jovem que tinha como hábito, ele tinha um domínio na tecnologia e ele conseguia, mesmo estando num país em que o controle nas redes sociais é forte e as pessoas não têm acesso a sites que publicitam a pornografia. Nas Arábias, há lugares assim que você não tem muito essa facilidade que nós temos aqui. Então tinha alguém, um jovem, com muita habilidade para fazer isso. Ele conseguiu entrar num site, pediram um cartão que ele pagar Visa para poder ter acesso a vídeos pornográficos.
Então ele pegava esses vídeos pornográficos e ia mostrar aos seus amigos. Mas como você consegue fazer isso? Nesse país nós não conseguimos fazer isso. Então ele disse, eu tenho uma certa habilidade de fazer, mas você tem que pagar para ter acesso a esses sites. Paga-se você para você ter acesso a esses sites. Está bem, como nós podemos fazer? Ele já começou aqui. Como é que nós podemos fazer? Nós também queremos ver, queremos ter acesso. Hoje fala-se de grupos onde há exposição de vídeos pornográficos. Nós fazemos parte desses grupos. Onde há exposição de vídeos pornográficos. Hoje há, na nossa sociedade há isso. E quando aparece alguém a condenar, esse é mal visto. Grupos na aula, não tem paciência, ficar 5 minutos, 10 minutos a aprender, mas quando se trata de ver essas coisas, ver qualquer outra coisa, tem muito tempo. Estamos a ir para trás, não ir para frente. Então, este jovem combina aqui com as pessoas, também nós vamos fazer para poder ter acesso a este canal. Temos que pagar. Não, não precisa vocês todos pagar. Eu vou pagar, vocês pagam a mim, eu vou baixar os vídeos e vou fazer chegar a vocês. Então, os jovens pagavam e ele fazia chegar os vídeos pornográficos ao grupo dele. Quando eles se encontravam, era um grande papo. Vista aquele vídeo, vista aquele... Eles ficavam a rir e entretidos nesta situação. 6 meses depois, o autor morre. Aquele que tinha estabilidade morreu num acidente de carro. Foram enterrados, voltaram... Numa quarta-feira, chega sábado, que era dia que normalmente eles recebiam os vídeos, os amigos estão a ver que aqueles vídeos estão a entrar outra vez ainda na caixa dele, nos e-mails. Estão a entrar os mesmos vídeos. Subhanallah, como é possível? Aquele bai já morreu. Como é que nós estamos a receber isso? Aquele bai já morreu. Foram investigar, depararam que ele tinha colocado no modo automático. Ele recebeu, automaticamente aquilo vai para todos aqueles que ele havia acordado que eles têm que receber este vídeo. A pessoa já morreu, já foi enterrado lá, mas o mal ainda continua. Assim como o Imam Ghazali, rahimahullah, disse que há pessoas que morrem e o seu mal também morre com ele. Acabou aí, morreu e o mal acabou aí. Aquele mal que ele fazia, com a morte dele, acabou. Prevalece alguma caridade contínua que ele fazia, algum sadakatun diária, fica a cair ainda na conta dele, enquanto ele já morreu. Porque quando ele morre, o registro da ação fecha, com exceção de algumas caridades contínuas. Então, há pessoas que morrem e o mal desta pessoa também morre com ele. E há pessoas que morrem e o mal que ele praticava continua ainda por 100, 200 anos. Continua ainda por 100 a 200 anos. Aquela maldade que ele praticava, incentivou outras pessoas a praticar, fez com que outras pessoas praticassem o mal, aquilo continua, continua, e ele ainda continua a receber o pecado daquelas pessoas que ainda estão a praticar. Um exemplo prático é este deste jovem. Um caso concreto. Não é uma história, é um caso concreto, relatado por alguém que ouviu isso diretamente das pessoas que viviam esta situação. Provavelmente tenham se arrependido por esta situação. Mas o que nós podemos tirar como ilação nesta passagem? Nós temos que evitar pecados públicos. Não podemos expor o nosso pecado. Não podemos, fazemos, desobedecemos a Allah, ninguém sabe aquilo que você fez. É provável que no teu arrependimento Allah possa te perdoar. No dia de Qiyama Allah possa te perdoar por um pecado que nem sequer você lembrou ou fez tauba daquele pecado. Mas quando você faz um pecado de forma pública, expõe o tal pecado, as pessoas devem saber que eu faço o tal pecado. Ou impediu alguém de fazer uma boa ação. Você se expôs, as pessoas passaram a fazer, você tem pecado daquilo. Você tornou-se barreira das pessoas praticarem uma boa ação. Tem um jovem, tem hábito de fazer salat, ir para o masjid, gosta de estar com um grupo de pessoas que chamam Allah subhanahu wa ta'ala. Você aparece a dizer que não, não pode fazer. Não vai para salat, não vai chamar as pessoas para Allah. A pessoa deixa de fazer. Então você foi o motivo daquela pessoa não fazer salat, você foi o motivo daquela pessoa distanciar-se de Allah subhanahu wa ta'ala, e no dia de Qiyama você vai encontrar montanhas de pecado, de coisas que você nem sequer
praticou, nem sequer sabe quando que aquilo foi praticado. Então é importante nós termos em consideração estes ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wa sallam, temos em consideração o pecado que nós praticamos, temos que fazer de forma oculta, e se fizermos, não incentivarmos as outras pessoas a fazer, porque se nós assim fizermos, teremos que carregar o nosso fardo, assim como o fardo daquelas pessoas. لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ. Para além dos teus pecados, você vai carregar os pecados das pessoas que seguiram a ti, das pessoas que você desviou, e eles acabaram acatando aqueles ensinamentos negativos que você praticou. Uma das coisas que eu pretendia mencionar, estes exemplos, são essas práticas nos nossos casamentos. Volto a incentivar, volto a enfatizar este aspecto. Nos nossos casamentos, hoje está a virar moda, colocamos músicas. E não é só música. Depois as pessoas estão aí a dançar, uma pegada a outra. Isto é completamente haram. Estamos a desafiar Allah subhanahu wa ta'ala, e nós nem sequer imaginamos a consequência disso que nós estamos hoje a fazer. Hoje nós estamos a fazer, depois de um tempo nós já basamos. Os nossos filhos ficam a fazer. As pessoas começam a imitar aquilo também que nós fazemos. Por quê? Porque não, chefe, sabe, na família é difícil. As mulheres querem fazer, esse é o único dia. Faz aquilo que está dentro dos limites, Sharia. Não há nenhum problema as mulheres se reunirem, querem cantar aquelas canções delas. Naquele momento do casamento, façam entre elas. Faz as brincadeiras que eles fazem normalmente. Não há nenhuma restrição nisso. Agora vamos juntar aqui homens e mulheres juntos. Vamos dançar. Música bem alta. Música com conteúdo haram. Conteúdo haram. Nós não estamos preocupados com o que a música está a dizer, estamos preocupados com aquelas batidas só. E nós estamos aqui a destruir a nós, estamos a destruir os nossos filhos. Que educação você vai dar ao teu filho? Uma pessoa que ficou o tempo todo como um jovem que está no salat, tilawat ul Quran, chega o dia do casamento dele, você está a pôr música. Ele, coitado, às vezes não consegue nem dizer nada, nem sequer sabe dançar, e obrigam a abrir sala. Não é? Para além do pecado, também passa vergonha daquilo que está a fazer. Portanto, vamos crescer um pouco, vamos fazer este casamento que nós fazemos dos nossos filhos, das nossas filhas, da nossa família, vamos fazer um casamento abençoado. Fazemos o duá para eles, barakallahu lak, Allah abençoa. E se você quiser fazer essas coisas, não goza com o dini de Allah subhanahu wa ta'ala. Como que você estaria a gozar? Não, antes dessa música, não chama nenhum alim para fazer kirat, não chama nenhum alim para fazer duá, muito menos fazer uma palestra. Como o casamento tem que ser, acabou a palestra, acabou tudo isso, está aí, dum, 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 as batidas todas começam. Você está a brincar com Allah? Você está a brincar com o dino de Allah subhanahu wa ta'ala? Então é possível nós termos, é preciso nós refletirmos neste comportamento, nesta atitude que esta comunidade, esta sociedade hoje está a virar. Não há casamento hoje praticamente que foge disso, quando foge, algumas pessoas até falam. Vamos voltar a pôr o nosso dino como preferência. O nosso dino como preferência, quer fazer, faz lá. Não expõe este pecado, não faça o pecado abertamente. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a mim, em primeiro a mim, e depois a todos nós, a compreensão dessas palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam. Não estou a direcionar a ninguém, porque eu não presenciei isso. Não presenciei, mas sei que isso acontece. Não estou a direcionar a ninguém mesmo, porque começo por isso, eu digo que Allah guie primeiro a mim. Somos todos pecadores, pecamos, transgredimos, desobedecemos, vamos voltar a Allah, pedimos a Allah perdão daquilo que fizemos e não continuarmos a fazermos estas coisas todas que o profeta sallallahu alaihi wasallam proibiu. فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ.